Tudo bem? Bom dia! Hoje é segunda-feira e a casa tá pra arrumar. Eu já botei a roupa, a máquina ali, ó. A máquina ali, a pilha de roupa ali. Já liguei a máquina, vou deixar encher, vou botar a roupa pra lavar. Daí eu vou direto pro meu banheiro, limpar o banheiro. Porque tá em previsão de temporal de novo pra cá. Não tanto pra nossa região, mas pra parte da. De Uruguaiana, sabe, mais pro interior, assim, mas todo o comprimento do Rio Grande do Sul, do sul ao norte, mas só a metade. Vai vir alguma coisa pra cá, mas não tanto quanto nos outros lugares. Melhor prevenir, né? Então eu vou fazer tudo que eu tenho que fazer, vou limpar tudo, já vou botar roupa pra lavar, limpar a casa, tudo. E é isso. Bom dia! Gente, mudei a estratégia. Eu sempre enchi a máquina. Botava roupa, eu enchia a máquina, botava roupa e botava sabão em pó. Sempre ficava o resíduo. Não interessa o sabão em pó que eu bote. Sempre ficava. Então, o que que eu tô fazendo agora? Eu tô enchendo a máquina e tô diluindo o sabão em pó. Eu boto antes na água. Essa coisinha que eu boto aqui, esse copinho, ó. Esse copinho aqui é da primeira máquina que eu comprei. A primeira máquina que eu comprei foi uma enxuta, que queimou. Depois eu comprei uma Brastemp bem antiga, que durou exatamente o tempo da garantia. Eu comprei ela usada, aí fiquei sem. Aí depois eu comprei uma outra, que eu não me lembro a marca, que também durou acho que uns 5, 6 anos. E a última que eu comprei foi essa. Que elas não vêm mais com esses copinhos. Pelo menos essa aqui não veio. Então esse copinho é da minha primeira máquina de lavar roupa. E é a medida certinha. Às vezes, dependendo da roupa, eu boto um pouquinho mais, né? Mas a medida, é o mínimo é aquilo ali, é um copinho. Então, o que eu tô fazendo? Eu tô botando sabão em pó, eu vou deixar ela encher. Falta um pouquinho mais, quer ver? No momento que eu fecho aqui, ela aciona e vai continuar enchendo, ó. Então, ela vai encher mais um pouquinho. E antes que ela comece a trabalhar, eu boto, eu levanto, né, a tampa. Outra coisa que eu faço, eu encho a máquina, ó, no alto. Alto. Olha o nível alto. Mas pro enxágue, eu boto no médio, que é o suficiente. E aqui o meu, eu vou com ela até o primeiro enxágue. Senão ela tem mais um enxágue e a centrifugação. Mas é muita água. Eu não acho necessário. A minha roupa não tem... Quando a roupa é suja, que precisa, aí eu deixo fazer todo o ciclo. Do rápido, enxágue e centrifuga. Ou boto no normal, né? Ou boto aqui no normal, que ela demora mais tempo. Esse pesado é quando a roupa é muito encardida. Mas eu não acredito que... Eu acho que eu nunca lavei roupa no pesado. Nunca. Sempre lavei do normal, aí eu passei pro rápido, porque é a roupa que tu usa, no outro dia tu já lava. Então não tem necessidade. Ó, então agora tá dissolvendo, ó. Agora eu levanto e vou acomodar toda a roupa aqui dentro. Oi, gente. Agora é 10 horas, 10 e 1, pra dizer a verdade. E eu levei 2 horas. Tô desde as 8 horas limpando a casa. Mas é que eu fiz algumas coisas no meio do caminho, que não é aquele trajetinho que eu faço. Aquela é a programação que eu faço, sabe? Eu limpei, eu botei uma máquina de lavar roupa. Aí eu limpei o banheiro bem limpo e estendi a roupa. Botei outra máquina que eu mostrei pra vocês, enchendo a máquina, botando sabão em pó pra diluir. Né? Tinha uma camisa pra lavar a mão. Eu tive que lavar a mão. Fui lá pra cima, limpei lá em cima. Abri toda a casa, abri todas as janelas. Tá aberta a casa. Vou esperar que fique... Eu tô sentindo que o chão tá querendo ficar úmido, sabe? E aí agora eu parei pra tomar um cafezinho. A minha outra xícara tá suja, então peguei essa. Ontem eu fiz um bolo de chocolate e já está no fim. Eu estou com fome mesmo, e me deu um pouquinho de dor nas costas, sabe? Acho que como é que eu vou dizer, de ter forçado. E aí eu limpei bem o banheiro e peguei um mop e passei nas paredes nos azulejos do banheiro para tirar o pó, não para limpar, não é limpeza, para tirar o pó. Então limpei tudo, passei, lavei tudo, box. Tudo que eu faço, como eu faço toda segunda-feira, eu faço uma limpeza bem mais detalhada, né? Nos outros dias é uma tapeada, é um tapa, como a gente, as meninas dizem por aí. Então é uma tapeada mesmo, onde o padre vai rezar missa, como a minha mãe dizia.
Então, lavei duas máquinas, já tá tudo estendido, duas máquinas de roupa. Limpei as duas áreas, limpei o cantinho lá do ar que ele limpou ontem, ele se puxou ontem para limpar. E é isso, tá? Então agora eu vou tomar meu café e a gente fala mais tarde, tá bom? Oi, gente, eu não sou muito de indicar produto, né? Mas esse aqui, ó, desinfetante para uso geral, gota limpa, ó, ação, germicida, bactericida. Desinfeta, limpa e perfuma. Jasmim. Gente, é um cheiro maravilhoso, maravilhoso. Eu limpo tudo, fica cheirinho na casa por muito tempo. É, perdura o cheiro. Muito bom mesmo. E esse produto que eu botei junto no meu borrifador, eu botei álcool, detergente, um pouquinho de vinagre, água e botei um pouquinho desse aqui para dar esse cheirinho. É maravilhoso, vale muito a pena mesmo. Ó, não é propaganda, mas vale a pena. Muito gostoso, muito o cheiro assim, muito bom. Ó, jasmim. Geralmente eu comprava o azul e mas eu não tinha e eu vou levar esse. E eu tô gostando bastante. Vale realmente a pena. Outra coisa que eu quero mostrar para vocês é que eu estou guardei bastante coisa aqui, ó, que eu vou fazer vaso que vale realmente a pena, ó. Essa garrafinha aqui que a Wagner levava, ela já tá com um furinho ali, eu só vou reforçar o furo. Ele vai furar pra mim. Ops! Ele vai furar pra mim essas duas cuias. Essa aqui eu acho que até eu consigo, porque ela tá bem velhinha. Agora essa aqui tem que fazer um furinho na lateral, tá vendo? Ó, vai ficar super bonito. A latinha, que eu quero. Já deixa assim, porque eu quero ver se eu consigo botar. Conseguir pendurar, né? A ponta de pet que eu uso. E. Olha que pote bonito pra pôr uma suculenta. Olha só, eu tô pensando em tirar essa parte aqui de cima, essa parte aqui, ó, pra ficar mais aberto, entendeu? Não ficar tão apertadinho, tô pensando em cortar e tirar essa parte. Olha esse pote de margarina, tenho dois aqui, ó, olha esse grandão. Também vai se virar vaso. E esse aqui também vai virar vaso. Eu só tenho que passar uma água, tirar o produto que tava ali dentro e vai virar vaso. Eu tenho que fazer várias coisinhas com mudinhas, né? E eu ainda tenho três latinhas de sardinha que eu vou apertar agora. Eu vou apertar esse aqui, que eu tenho que apertar com um alicate. E já vou apertar as outras e já vou furar, porque eu quero ver se eu consigo plantar alguma coisa hoje. Aí, se eu for fazer, eu mostro pra vocês. Ó, já furei essa à mão mesmo, muito rápido. Esse aqui, olha que lindo, vai dar um grandão aqui. Esse aqui... Já cortei, ó. Aqui, eu acho que eu tô pensando em... De repente eu vou pendurar, daí não preciso furar, porque ele já tem o furinho dele. Eu cortei a parte de cima, ó, que bonito que ficou o pote. Ficou muito bonito esse pote. Já furei todo também. Furei a latinha. Lavei, limpei, tirei aquela aba, porque aquela aba é muito perigosa. Já amassei bem pra botar no lixo. Fiz os furinhos nas três, ó. Tá tudo limpinho. E essa cuia eu consegui furar com a mão mesmo. Ó lá os três furinhos. Só que essa aqui eu tenho que botar algo que eu tenha que pendurar, né? Porque ela não para, ó. Tem que ter alguma coisa assim. Ela não fica em pó. Fica perigoso, ó. Então não dá. Então tem que ser botar a cordinha aqui pra pendurar. Tem que ser alguma coisa pendente. Eu tô aqui, fiz uma bagunça em cima dessa mesa. Já passei um cafezinho novo pra mim. Deixa eu jogar esse pano lá, depois eu lavo. E eu ainda tenho, agora eu tenho que preparar a terra, vou pegar aquela terra, a terra que eu botei na latinha, que é uma terra de humus que eu peneirei, e eu tenho os restinhos do tronco que eu quero misturar junto também, e mais um pouquinho de vermiculita. Aí eu preciso de algo que eu possa misturar isso, né? Então, eu vou pegar esse meu tacho que eu tenho aqui, vou misturar tudo dentro dele, depois eu lavo, porque é terra, né? Não é tão assim, só tem que me pendurar aqui pra tirar ele dali, pra poder mexer bem. Eu vou primeiro tomar meu cafezinho, depois eu venho fazer isso. E aí eu trago vocês junto comigo. Oi, gente, tudo bem? Eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazer o meu substrato, que eu vou misturar quatro coisas, tá? Aqui, ó, é o que saiu da árvore. Ó, ela tá completamente desmanchada. Olha só, olha isso. Eu vou misturar com a mão mesmo, que eu gosto, tá? Aí eu vou botar
a terra que eu tenho aqui, que é humus de minhoca, que eu coei. Vou botar tudo. Vou fazer tudo. Se sobrar, eu boto num saco. Se sobrar, se eu não usar tudo agora, aí tem que misturar bem, tá? Deixa eu baixar, você chegar pra cima mais. Que ficar grande demais, na hora que eu for plantar, eu pego e tiro. Aí eu vou botar o que eu tenho de areia, essa areia fina aqui, ó. Eu vou botar essa areia mesmo, tá? É um restinho só que eu tenho. Então, mistura de novo. E agora, daí eu vou misturar uma vez só. Ó. Vou botar terra preta. Aquela terra preta que eu comprei. Que lindeza. Agora bota a misturar. Soltinha mesmo. Olha. Tá bem soltinho. Olha isso aqui. Se desmanchando. Tô aqui fora já. E eu vou tirar as mudinhas desse berçário. Tá? E aí vou deixar vocês um pouquinho aqui. Eu não vou, não tô ensinando nada, nem coisa nenhuma, tá? Eu só quero fazer isso porque eu quero aproveitar esse vaso para plantar outras coisas. Então eu vou tirar essas terras daqui. Vou botar num outro vasinho qualquer. Esse aqui, por exemplo. Eu vou... Deixa eu tirar a terra daqui. Eu tô aproveitando todos os vasinhos que eu tenho, né? E a terra que eu fiz tá aqui do meu lado. Então, como eu disse, o que tiver de... Se os pedacinhos de madeira não for suficiente, não desmanchar, né? Aí eu pego e... Eu desmancho ou devolvo, tá? Ó, então tô tirando daqui, ó. Tiro delicadamente, né? Porque é uma coisinha que tá... Olha isso. Olha essa belezurinha aqui. Aí fiz um buraquinho, só vou acomodá-las aqui. Devagarinho. Ó. Mais uma terrinha. Eu gosto é dessa bagunça que eu faço. Olha que bonitinha. Eu poderia deixá-las aqui nesse vaso. Eu poderia deixá-las crescerem mais. Mas é que eu quero o vaso. Quero aproveitar o vaso para fazer outra coisa. Então eu tenho que tirar elas daqui. Tá? Ó, uma já foi. Thank you.
Que eu tenho quatro, então vou botar quatro nesse pote maior. Foi as que sobraram aqui. Só acomodar elas. Ops. Eu só acomodei ela aqui, então não... Ó. Esse vídeo ficou comprido.